Síndrome chegou ao Cineteatro de Lolé no passado dia 17 de novembro. Foi pelas 21h30 que o escuro e o pulsar da luz, na presença de um chão de terra, pedras e restos de folhas de papel, que se anunciava o início de toda a ação da dança contemporânea da Companhia Olga Roriz. Síndrome é parte do primeiro espetáculo desenvolvido pela companhia e denominado de Antes que Matem os Elefantes, transformando-o num novo espaço, solitário e individual, envolto num ambiente de utopia, como uma suspensão da realidade em busca do que ficou esquecido, do que se perdeu. Vive-se a verdade, as expectativas, as aspirações e desencantos. Baralham-se as convenções e faz-se daquele lugar um outro, ou apenas um palco a existir como tal, numa relação entre o ser humano, o tempo, o espaço e a matéria. Naqueles corpos reconstroem-se os afetos, o mundo imprime-se no olhar, no rosto, no corpo e nas palavras, em direção a outros caminhos do sentir. Este espetáculo, assim, de uma forma sintética, é um espetáculo que vem na sequência de uma outra criação da Companhia Olga Roriz, que era um espetáculo que se chamava Antes que Matem os Elefantes. Esse espetáculo centrava-se muito na questão do drama do povo sírio, não é? E é um espetáculo muito colado à atualidade. Este espetáculo vem na sequência desse, mas é um espetáculo, digamos, que neste caso não se centra especificamente no caso do povo sírio, como foi o caso do Antes que Matem os Elefantes, mas que ao fim e ao cabo uma reflexão mais vasta, digamos, mais universal, se quiser, sobre aquilo que é a experiência do ser humano perante uma calamidade, perante uma catástrofe. Este espetáculo surge como uma miragem. O lugar está lá antes de tudo, mas não existe, desvendando e ocultando o que está para vir ou o que nunca existiu. Ouvem-se memórias de guerra, descrições de casas destruídas, imagens ausentes de homens, mulheres e crianças. Cada um procura reconstruir-se, exaltando, lamentando, retraindo-se ou abandonando-se ao desejo. É uma lenta marcha fúnebre. Este espetáculo enquadra-se numa linha programática que nós temos vindo a seguir nos últimos anos, a nível aqui da programação do Cineteatro, que tem a ver precisamente, como eu disse há pouco, com uma aposta muito forte na área da dança e em trazer cá várias companhias que abordam a dança com diferentes estéticas, com diferentes estilos, com diferentes linguagens, e o nosso objetivo é realmente mostrar ao público aqui uma pluralidade de caminhos que a dança contemporânea tem tido, e depois obviamente que o público, há público que se identifica mais com uma determinada linha, outro público que se identifica mais com outra linha, mas eu acho que o nosso papel de um teatro deve ser, acima de tudo, mostrar caminhos, não é? Mostrar caminhos, ser abrangente, não nos centrarmos apenas numa linguagem, não nos centrarmos apenas numa estética, mas mostrar ao público uma série de possibilidades e depois o público poder construir a sua leitura e poder definir o seu gosto e poder criar uma fidelização, não é? Num ambiente intenso e inquietante, a plateia assistiu aos cerca de 80 minutos de espetáculo, sempre envolta num mistério profundo e onde o cariz abstrato da condição humana perante um cenário de catástrofe plena poderá suscitar as mais variadas interpretações.